Tá aí, ó, câmbio removido. Tirei o disco de embreagem já. Vou mostrar o que aconteceu. Um disco de embreagem ou foi recondicionado ou os caras fizeram cagada aqui, viu? Olha o parafuso como tá. Tá vendo que tá ralado? Isso foi as molas do disco pegando aí no volante. Agora eu vou mostrar como que ficou o disco. Como que tá o disco e a diferença do disco. Eu comprei um hoje e notei muita diferença desse disco. Esse ele é original. E esse que tava aqui no meu carro é da Look. Só que o tamanho das molas é muito diferente. Vou mostrar como que ficou. Vamos comparar o disco de embreagem aqui, ó. Esse daqui é o que tava lá no... O que tava lá, que tava patinando. Deixa eu até colocar uma luz aqui. Aí. Esse disco aqui tava patinando lá, certo? Esse daqui eu peguei... Vamos ver. Olha, compara a diferença. Esse daqui ele tava raspando lá nos parafusos do volante. Olha como tá raspado. Aqui é a parte de cima, a parte da frente. E aqui é a parte da frente. Mas olha a diferença aqui, ó. Ó, quase nada aqui, ó. É rente. É rente lá pro lado do volante. As molas nem aparecem aqui, ó. Já esse aqui, parte do volante, ó, a altura da mola. Não tem coisa errada. Esse disco aqui, ó, não é igual a esse aqui. É muito diferente. Aqui não vai dar pra pegar aqui a câmera. Isso, esse daqui é da Look. E essa aqui é a original. Tá aí, então, por que que ela tava patinando? Essa aqui, ó, ela não é original. O tamanho é diferente das molas. Ela é bem diferente. O tamanho central das molas é diferente. Ó, o cubo, tá vendo o tamanho? Muito diferente. Eu vou montar essa aqui e vamos ver como que vai ficar depois. É o câmbio. Ó, já troquei a embreagem. Esse aqui já é o novo já, viu? Quase meia-noite. Já tá no lugar. Vou fazer uma limpeza aqui. Que vazou óleo. Uma limpeza geral aqui agora. Falta pôr o eixo ainda. Vou montar aqui em cima já. Daqui a pouco eu termino de montar aqui. E a fera já tá pronta. Terminei, mas ainda tem que tirar um vazamento que tem aqui. Tá dando um vazamento terrível ali. Eu tive que lavar a garagem toda aqui, ó, porque desceu o óleo todo do carro. Desceu o óleo todo aqui, ó, na garagem. Isso aqui, ó, que é o tensor da corrente. Tensionador da corrente. Tá dando problema. E o pior é que ele tá perdendo a rosca no cabeçote. Ele não tá ficando preso aí, ele fica saltando. Pra ferrar de vez.
Vou ligar agora e vamos ver se o barulho vai parar. Beleza, galera. Vou falar aqui um pouco do barulho que faz da corrente de comando. Faz um barulho feio pra caramba, batendo. Vou dar uma dica aqui do que você pode fazer, tá? Ali eu tirei o tensor, o tensionador, ele vai aqui, ó. O tensionadorzinho vai preso aqui dentro, tá? Você retira ele. No caso desse aqui, ele tá seco. Ó, eu aperto com o dedo. Ó. Não tá tensionando. Então, vamos ver. Vou falar pra você o que eu fiz. Vamos ver se vai resolver. Vamos ver se vai dar certo esse procedimento aqui. No caso desse aqui, tá sem, ó. Dá pra ver direitinho, hein? Tá sem, ó. Tá seco. Sem óleo dentro. Primeiro eu vou dar uma limpada aqui, tirar uns resíduos que tem aqui. Tem um pouco de resíduo aqui dentro, eu vou tirar. Tem uma sujeira aqui, ó, na entrada do óleo. Vou tirar ele e vamos ver aqui como que vai ficar na sequência. Normal agora.